Tá nervosinho? Tá? Tá nervosinho? Isso aqui é um Kebostex! Uau! É isso aí, galera! Aqui é o Dr. Reclama. E aí? Tá nervosinho? Tá? Tá prechecudinho? Tá? Olha pra tela? Não olha? Põe o dedo na tela? Cara de cadela! Bom, galera! No vídeo de hoje vamos falar sobre as novidades tecnológicas, né? Mas antes de mais nada, eu queria te perguntar o que você achou aqui das minhas novas impressões, né? Olha aqui, galera. Eu fiz aqui o Thanos na minha impressora 3D, né? Ficou bem legal. Pra falar a verdade, esse Thanos aqui era bem maior, tá? Eu dei uma diminuída nele pra não gastar muito material e tal, só pra testar e tal, né? Não queria um altar do Thanos, queria mais era experimentar a qualidade do filamento novo que eu estou trabalhando, tá? E aqui o Star Trooper aqui, né? Bem legal também. Só para ver, fiz mais ou menos só para ter uma ideia do material. Mas esse Thanos aqui ficou de muito boa qualidade mesmo. Ficou bonitaço pra caramba. Achei legal e agora vou seguir fazendo outras impressões, né, galera? Vou dar uma aprimorada, dar uma melhorada na qualidade das impressões. E vamos fazer outras impressões bem maiores. A minha ideia é começar a fazer alguns projetos em 3D, principalmente algumas ideias que eu tenho, quero tocar adiante e eu mesmo fazer os meus projetos e poder estar imprimindo na impressora. Então comente aí se você acha legal, se você quer que eu dê alguns toques aí, talvez eu vá botar alguns toques de impressão 3D, sei lá, alguma coisa, como é que eu estou evoluindo, se você quer saber. Talvez eu bote no Dr. Reclama Tutoriais, né? E eu vou largar no final do vídeo o link do meu canal Dr. Reclama Tutoriais e também do meu novo canal Teóricos WW, tá bem legal, né? Postei vídeo lá semana, tô botando vídeo toda semana lá no Teóricos também. E tem o canal Dr. Reclama Tutoriais, onde eu mostro um pouco da minha manutenção, do meu dia a dia e tal, né? Até vou estar postando aí, de repente, aí semana que vem, um vídeo sobre os rigs de mineração e tal. Agora, com a queda das criptomoedas, deu uma segurada, mas logo volta a subir e tá valendo a pena de novo o cara continuar minerando, né? Então, é isso aí, vamos para as notícias. Bom, galera, e o pessoal tá comentando aí a respeito desse novo celular da Infinix, né? Para quem não conhece, a Infinix é uma empresa que tá entrando agora no mercado aí, e a galera está falando muito, né? Principalmente agora pelo fato dela ter trazido, ela já tinha trazido, se eu não me engano, um carregador de 150 watts. Se eu não me engano, já tinha trazido um carregador de 150 watts. E agora estaria com um novo carregamento de 180 watts aí. E pelo que comentam, pelo que falam as más línguas, esse piparelho vai sair aí, vai entrar no mercado brasileiro, né? Na faixa de R$1.700 por aí. Bom, segundo o que comentam, né, a tecnologia que eles utilizam se chama Thunder Charge, né, e as recargas de 180 watts vão ser lançadas nos novos aparelhos aí, ó, né. Ao que se comenta, o primeiro aparelho a trazer essa novidade, né, é o Zero Ultra da Infinix, né. Pelo que falaram, além das especificações, a média de preço desse aparelho vai ser R$1.700, ó. Segundo o que comentam, essa tecnologia é capaz de encher 50% da bateria em apenas 4 minutos. Segundo o que comentam, por uma bateria de 4.500 mAh. Segundo o que se espera, né, estimativa que se espera, é que o aparelho carrega a bateria totalmente aí em menos de 20 minutos. Cara, é muito. 10 minutos por aí já está carregando tudo, né? Mas na pior das hipóteses aí, em 20 minutos vai estar tudo carregado. Segundo o que comentam, esse aparelho da Infinix aí também tem as mesmas especificações do Realme GT Neo 3, que traz também uma recarga de 150 watts, né? Vamos ver algumas specs sobre esse aparelho novo aí, que tá todo mundo curioso, o pessoal tá comentando, né? Além da porta USB-C de alta velocidade,
A nova tecnologia promete segurança na transferência de energia. Segundo o que comentam, os caras colocaram 20 sensores para detecção de temperatura, que, segundo eles, não pode passar de 43 graus centígrados. Né? Atualmente, a Infinix já conta com um sistema de carregamento, ó, eu me enganei, não era 150 watts, era de 120 watts no modelo Note 12 VIP. Nesse caso, a bateria de 4.500 mAh vai de 0 a 100 aproximadamente 17 minutos. Eu achei que era 20, porque eu já tinha ouvido falar de 20, mas esse aí ainda vai carregar em 10, né? O Infinix Zero Ultra deverá ter até 256 de armazenamento. Você coloca umas fotos aí para vocês darem uma olhada e as specs do aparelho, né? O novo smartphone deverá trazer especificações típicas de aparelhos intermediários com 8 GB de RAM e 256 de espaço interno. Será que é o UFS 3.1 esse espaço interno? Se for, tá interessante, né? Por 1.700, será? Mas aqui a pergunta que eu quero te falar é a seguinte: quanto tempo vai durar essa bateria, né? Olha aí, vamos ver. O processador ainda não é conhecido, mas a plataforma sugere que provavelmente vai ser, especula-se que venha a ser um Dimensity, né? Será que é um MediaTeco? Só pode, né? Esse preço aí, vai botar um Snapdragon? Será que eles colocam Snapdragon? Eles não são muito colocar Snapdragon, né? Olha aí, vamos lá. Segundo o que comentam, vai oferecer um suporte para conectividade só 4G, quer dizer, é eis a questão, né? Por isso que eu digo, eu sempre comento aqui no meu canal, que o almoço grátis sempre tem um preço, né? E o preço da Infinix é esse, ó. Não tem 4,5 nem 5G, obviamente, também, né? Não tem porquê esse preço aí. É, vamos falar sobre as especificações aqui, ó. Ainda não se tem as especificações exatas, né? Mas o que comenta é na faixa de R$1.700 a R$2.000, sem conversão, né? Isso na taxa de conversão, sem impostos, né? O aparelho ainda está sendo lançado na Índia, né? Segundo o que comentam, o Zero Ultra vai chegar ao mercado nacional no Brasil. Os aparelhos são vendidos pela Positivo, que bota lá seu 100% em cima, né? Modelos como o Zero 5G, Note 10 Pro e Hot 11S, entre outros, vão ser lançados aqui no Brasil, bem provável. Bom, mas aí agora eu quero chegar na minha especificação aqui, dizer para vocês que é o seguinte, cara. A gente sabe aí que a Infinix está entrando agora no mercado, os preços estão excelentes, né? Mas o cara tem que ficar com o pé atrás, por quê? Porque algumas empresas chinesas, né? Por exemplo, a Xiaomi, se você for desbloquear o bootloader dela, você tem que ligar para lá, você tem que puxar uma bijuja para fora. Os caras estão cobrando tudo. Os chineses só ligam para dinheiro, né? E agora, esse sistema de carregamento, cara, eu já falei isso aqui no meu canal. Algumas empresas aí, as baterias chinesas, né, os aparelhos chineses, tem umas baterias aí que não são muito atraentes, elas não duram muito. Eu venho falando isso já há algum tempo no meu canal. A questão toda é que a galera se empolga com o fato desse carregamento aí super rápido, né? Com o fato desse super carregamento rápido e se esquece da durabilidade da bateria. Cara, eu queria dizer para vocês que eu testei aqui o OnePlus comigo, né? E vou dizer para vocês que a carga efetiva desse OnePlus aqui, na minha opinião, seja no máximo 60 watts. O carregador dele é 80, carrega rápido mesmo, tá? Carrega rápido. Cara, carregou aqui na minha mão de 0 a 100% em menos de 40 minutos. Mas a carga parece que não tem aquela mesma durabilidade de um carregador que carrega mais devagar. Não sei porquê, eu sinto isso, em torno aí de 4, 5% inferior a esses carregadores que carregam mais devagar. Será que é impressão minha? Não sei, eu vejo que a bateria não tem aquela durabilidade. Eu até vou fazer um teste essa semana aqui, carregando com o meu carregador de 20 watts da Motorola e depois carregando para ver quanto tempo que dura, do 0 a 100, para poder dar essa estimativa, para poder estar dando esse feedback para vocês aí do que dura e o que não dura uma carga super rápida.
Mas a gente sabe que imediatamente, mesmo que os caras inventam tecnologias, né? Os caras inventam cada vez mais, eles estão evoluindo a tecnologia. Eu já comentei no meu canal, galera, que é o seguinte, ó, a bateria, essas baterias de níquel, né? Essas baterias que nós temos aí, elas realmente chegaram no limite. Elas estão no limite, elas estão no limiar. Os caras estão inventando novas tecnologias, mas estão empurrando. O que que acontece? Quando você carrega super rápido, no caso desse OnePlus aqui, eu não notei aquecimento. Mas tem aparelho nacional que você bota um carregador de 30, 40 watts, você vê que vira uma bomba, frita. Samsung, por exemplo, o aparelho esquenta pra caramba. Esse sistema de arrefecimento da OnePlus aqui parece ser bem eficaz, porque o aparelho não esquentou mesmo. Mal deu uma caloria no aparelho, tá? Mas eu te digo que a longo prazo, eu tenho as minhas dúvidas sobre a durabilidade da bateria. Eu tenho as minhas dúvidas se você vai ter um aparelho por 2 anos com um carregador turbo power desses aí, esses power, né? 50 watts para cima, será que a bateria dura? A gente ainda não sabe porque é uma coisa muito nova, mas eu tenho as minhas dúvidas. Eu tenho meus pés atrás. Pode ser que mude. Cara, eu acho que é possível sim se criar um carregador que carregue uma bateria em 1 minuto. Mas não com esse material que é feito as baterias hoje. Vamos ter que inovar em termos de material. Porque esses material das baterias de hoje, eu tenho visto aqui, eu tenho pego bateria de Xiaomi, cara, que não tem 1 ano de uso, a bateria foi pro pau. Tem pego aparelho aqui chinês, que a bateria não tem 1 ano de uso e já está indo para o pau. Algumas chegam a inchar, outras não incham, né? Mas a gente sabe que ao menos eu, estou carregando meu Moto G100 num carregador de 10 watts. Demora, mas a carga dura mais. Eu tenho uma carga mais saudável na minha bateria, né? Em compensação, tem gente que é fã aí da carga super rápida. Tem gente que diz que não, porque é bom, porque não estraga a bateria. Não sei não, cara, tenho minhas dúvidas. Ainda é uma coisa muito nova, a gente ainda não tem a ideia do que vai ser. Mas outra coisa que eu digo para vocês é o seguinte, essa linha de bateria da Infinix aí, esses caras seguem a mesma linha de Realme, de Xiaomi. As baterias, já estavam olhando já uns unboxings, os caras abrindo o aparelho, né? A desmontagem do aparelho, e posso dizer que o sistema é o mesmo, né? Você pegar uma bateria de Xiaomi, Realme, OnePlus, Oppo, cara, são todas fabricadas, parece que é o mesmo cara que fabrica, tá ligado? São muito parecidas, cara, são muito parecidas, sistema de envelopamento, todo ele, aquela bateria que se te mexeu na bateria, ela já tá cheirando aquele cheiro de produto químico. Se de repente você está sentindo um cheiro diferente no teu celular, não sabe o que é, um cheiro de produto químico assim forte, se liga que isso é bateria que está vazando. Principalmente aparelho chinês, cara, dá uma escapada de bateria assim, ó, você sente o cheiro, não abriu o aparelho, você tirou a tampa, você já começa a sentir o cheiro da bateria. Bom, galera, aqui é o Dr. Reclama, se gostou se inscreve no canal, se não gostou se inscreve aí para ficar reclamando. Vou largar o link aqui, ó, do meu canal Dr. Reclama Tutoriais, toda semana tutoriais aí de manutenção de celular, notebook, tablet, vai chegar umas manutenção nova aí que eu tô editando, tá? E também tem o meu novo canal que agora eu voltei com tudo, se você é inscrito no canal Teóricos WW, passa lá para assistir que tem um novo vídeo aí, fazendo os meus comentários sobre o filme do Doutor Estranho, né? E o Multiverso da Loucura, que louco é quem assiste aquilo ali, quem leva o filho para assistir aquilo ali, afinal de contas tem muita subliminar envolvida, tem muita coisa escondida no filme, eu dei uma analisada e me apavorei. Segue lá, vou largar o link aqui, ó, para você ir lá assistir esse vídeo, ó. Assiste lá, se inscreve no canal Teóricos WW para você ficar por dentro de tudo que está acontecendo. Tá, galera? Vou largar aqui embaixo as minhas redes sociais no Rumble, no Post TV também, onde lá eu posto vídeos. É isso aí, valeu, um abraço. Thank you.
Música